Acha que a gente deve fazer isso? Claro, isso é pro bem dele. Pronto, só falta escolher a foto. Não. Horrível. Bizarro. Deixa eu ver. Bom dia, meninas. Eu quero fazer um anúncio. Com que celebridade você se parece? Bruce Williams? Não. O ovo da Páscoa! Gollum! Tá, o que vocês estão aprontando? Botamos você num site de namoro. Ah, que joia. Oi? Não. Ah, deixa. É legal.